pessoal, a gente aqui gravando com o Taurus, aí a gente passou aqui do lado desse Mustang GT 5.0. Vai dar uma acelerada aí. Nossa. Ele grita alto. É, grita alto. Bom, pessoal, a gente tá andando aqui no Mustang GT, aqui em Santa Rita do Passa Quatro, né? Do nosso amigo. Mustang 5 litros, V8. Como que é ter um Mustang? Sensação de ter um Mustang? Nossa, é. Dirigir esse V8 deve ser legal, né? Era realmente o sonho, né? Legal que ele tem esse arco retrô. Todo. Remete aos Mustangs antigos, né? Exatamente. Muito legal. Manual, né? Manual. Toca marcha, manual. Tem que ser manual. Manual legal pra caramba. E o ronco é uma satisfação, né, cara? O ronco desse, meu Deus, coisa mais linda. Ai. Realmente, às vezes ele é meio baixo, então... É baixo, né? O Azira também pega, viu, César, ali? É, né? Pega. A suspensão dele tá original ou você baixou? Não, é suspensão original. Original. Tudo original e é um carro que a gente ainda tá mexido, escapamento. Tá mais alto, né? Tá o escapamento melhor, dá maior desempenho. Legal pra Filtro de caramba. ar também. Legal pra caramba. Então ele tá com bastante coisa que acabou dando um up a mais no motor, ainda já que já tinha pouco, né? Já anda muito carro desse, né? Aí tá andando mais ainda. Exatamente. Legal. É difícil fazer seguro o carro desse? Ou não? Oi? É difícil fazer seguro? Ah, o seguro desse carro? É. Não, super fácil, não é tão caro. Nossa, eu não sabia. Que legal. Não. Agora que é legal. Que da hora, cara. Agora você abre aqui, ó. Aperta Ah, ele tem válvula? Não, ele perde o controle de tração, né? Abre o Eita controle porra. Aí ele patina, né? Ah, entendi. Aí vai pneu. Da hora pra caramba, cara. E consumo, você chegou a medir ou ainda nunca? Ele é um carro, lógico, V8, né? Sim, o consumo sim. dele é grande. Mas tudo é questão de saber tocar, né? Se você Saber quer... tocar. Você não vai acelerar todo momento também, né? Legal pra É um caramba. carro que é gostoso escutar o ronco ronco, a reduzida dele, né? Você acaba querendo nem usar o freio, você quer usar o motor só pra... Ah, você acelera, tira o pé e vai. Entendi. Tá vendo? Entendi. Então, é uma Que coisa legal. que você sente, ó. Aí você reduz. Você reduz ele. a própria marcha. Não usa tanto freio assim. É isso, O então, freio. apesar que o freio dele é um carro pra homem mesmo, porque é uma embreagem pesada, Ah, é pesado? pesadíssima. Caramba. Não é um carro, não aconselho um carro pra uma pessoa que quer coisa macia. Entendi. Porque é um carro que ele, na verdade, ele é um carro muito pesado. Ele necessita muito de freio, porque se precisar parar, ele é um carro pesadinho. Você não consegue empurrar um carro desse. Tem que ter noção do você peso não dele. consegue empurrar um carro desse sozinho, entendeu? Ele é pesado. Exato. Entendi. Legal. Caralho, muito alto o ronco, velho. Muito alto. Caraca. É muito alto o ronco. Impressionante, cara. Acho que na rua é mais alto ainda. Quando você passa gritando aí, Você mora em prédio ou não? Nossa, nego, você fica Porque em conhecido. prédio, meu Deus do Você céu. fica conhecido na cidade sem querer. Que da hora. Esse escape tá bem... você consegue ouvir bastante mesmo, né? Que nem se comentou que porque tá direto, né? Os novos Mustang de hoje, ele tem um controle de... Tem 4, 5 tipos de escape, né? Você regula esse escape no painel do carro. Entendi, barulho, esportivo, racing, que é pra entendi. que é pra corrida, né? Quão alto vai ficar? Então fica um carro bem assim, agora esse não, esse é o original dele, acordou com ele e dorme com ele. Dorme com ele, não tem opção de você mexer, né? Não mudar, entendeu? Ronco é muito alto, muito lindo, velho. Você chegou a fazer alguma manutenção nele? Ainda não. Ainda não? Não. Só troca de óleo mesmo. Tá, do jeito que eu peguei. Entendi. Aí você põe na sexta marcha, ele vai tranquilo também, sabe? Uma marcha... Legal, marcha longa, né? É, marcha longa, então se você quiser
quiser puxar, ele vai. Senão Sim, também. se você quiser tranquilo, você vai também, tem a também opção. você vai. Na cidade eu ando bem assim. Ele sai em terceira, pra você ter uma ideia, sabe? Caramba! Não precisa, ele tem muita força. Tem muita de força, motor, né? Então ele não precisa muito. A segunda dele é muito forte. Legal. Da hora pra caramba. Depois da lombada aqui, você tá usando qual marcha? Agora aqui eu tô em quarto, ó. Quarta marcha? Caraca! Dá pra ver que ele tem muita força, cara. Impressionante, cara. 5.0. Isso aqui é a entrada da Ele cidade? tem muita estabilidade, né? Santa Rita ele passa 4. Então, é um carro que você vê que não pula. Até Santa Rita tem muito paralelepípedo, né? Ah, é verdade, né? Tem as ruas lá. Ele não pula tanto. Geada? Legal, legal. Pô, que carro da hora, cara. Muito legal. Ela floresce pra... Ah, entendi. A árvore. Legal demais. E ele é bem completo, o painel. É, tem o som, né? Ar-condicionado, Sim. airbag, tem tudo que um carro moderno tem. Precisa ter. Mesmo sendo 2013, né? Sim, sim, sim. Tem tudo que você precisa. Ele é baixo, né? Ele é. É legal. A quinta dele é a primeira. Nossa. Ó, reduzido. Foi terceiro, ó. Esse é Tem um bataco, tem né? uma lombada aí, então eu... Que som legal, cara. Nossa, o som dele é da hora demais. Que som da hora. Ó, parou no só, né? Sim, sim. Só na marcha. Sem usar o freio. Porque o freio motor dele é muito forte também. Essas mudadinhas de marcha assim que é o que mais me cativou nele, sabe? Então Entendi. eu nem gosto de correr muito, mas pra sentir isso aqui, ó. Sim, sim. Entendeu? Deve ser uma satisfação Só isso tremenda. aqui, já pra mim já valeu. É o bastante. Vai daqui 60 por hora, acabou. Sim, ouvindo o ronco do V8 por ano. Acabou, era esse ronco que eu queria escutar. Entendeu? Agradeço aí a oportunidade de dar um rolê nesse carro, é muito legal. É legal, a gente Que carro da hora. tinha esse sonho aí, né? Sim, sim, sim.